No momento que a gente abre uma conta no banco, tem muita gente que já consegue ali automaticamente o cartão múltiplo. Mas você sabe o que que ele representa? As instituições financeiras costumam disponibilizá-lo justamente por oferecer benefícios para elas próprias e também para o consumidor. Mas será que realmente é uma boa opção para você? Não tem mistério, o cartão múltiplo é aquele que disponibiliza as duas funções de débito e crédito. Esse produto financeiro é mais comum do que a gente pensa, já que ele disponibiliza no mesmo plástico as duas funções. Apesar de ser uma mão na roda no nosso dia a dia, é necessário ter cautela no momento de utilizá-lo, já que é necessário ter controle e planejamento financeiro. Os bancos costumam disponibilizar esse cartão para reduzir os seus custos, já que não é necessário imprimir dois cartões. Mas é necessário dizer que, embora tenha ali a disponibilidade de crédito, você não é obrigado a utilizar. Você pode continuar utilizando só o débito. Como qualquer produto financeiro, tem os pontos positivos e negativos. Uma vantagem é que você não vai precisar andar com vários cartões. Também ajuda o meio ambiente e reduz os gastos das instituições financeiras. Para quem não tem controle financeiro, também é positivo porque você tem somente um limite de crédito, em que você vai fazer o ajuste ali entre cartão e cheque especial. Também é possível programar o pagamento no débito automático. Por outro lado, você vai precisar ficar atento no momento da compra para não utilizar a função errada. Outro ponto negativo é que se você perder o cartão ou for roubado, você vai ficar sem o cartão nas funções de débito e crédito. Tá, mas e aí, vale a pena ter o cartão múltiplo? Como tudo nessa vida depende, né? Como você viu, tem os pontos positivos e negativos. Cabe a você decidir o que faz mais sentido ali no seu dia a dia. O importante é que você conheça e entenda as condições certinho do produto financeiro e compare com as outras opções do mercado. Lembre-se que no portal da Foringo você tem todas as informações e também uma ferramenta de comparação. E esse foi o vídeo de hoje, eu espero que você tenha gostado. Não esqueça de deixar o seu like e se inscrever no nosso canal. Se tiver alguma dúvida, pode deixar aqui nos comentários que a gente descomplica para você.